essa mandioca para aqui, para a nossa comunidade da aldeia, deu um produto bom, né? Que tem os pessoal que estavam trabalhando fora, mas em seguinte, agora estão aqui todos trabalhando, tem em torno de 30 pessoas, né? Então estão aqui trabalhando. Então isso é muito importante para a comunidade. A gente tem a liberdade como trabalhar aqui dentro. Temos a liberdade de estar em casa no meio período, né? O trabalho aqui é meio período. Então, outro meio período, a pessoa vai fazer o serviço que ela queira fazer, né? Além do serviço que a gente faz aqui. E, objetivamente, mais aí a gente, a parte financeira, que eu creio que melhorou, assim. Ela melhorou aí 80%, mais ou menos, né? Do que era antes, do que é hoje em dia. Porque hoje tudo se aproveita. O projeto possibilita a gente garantir que a gente chegue, acesse esse mercado novo, que a gente tenha acesso, e a gente está em fase ainda de conversação, de negociação, para que a gente comece realmente a planejar assim, uma coisa maior do que é hoje em dia. Foi adquirido aqui, em primeira coisa, o barracão multiuso, né, que é para a gente trabalhar dentro, a questão do processamento da mandioca restante. Além disso, a gente adquiriu algumas coisas que tem lá dentro para a gente dar condições para a gente trabalhar. Alguns equipamentos, né? E em cima disso vem implemento também. E até chegar num veículo para a gente transportar esse produto, né? A comunidade está em torno de... Vem trabalhar aqui tudo unido, né? E por isso também favorece bastante, porque eles estão aqui dentro da aldeia trabalhando, né? Não precisa trabalhar fora, né? E dependendo do preço do produto que a gente vende, né? Até para nós é melhor, né? Para a gente chegar em outros mercados que a gente tem o objetivo de chegar, a gente teve aí cursos de capacitação, importante isso. Isso também vem a agregar mais os conhecimentos que a gente, né, não tinha. Então vejo que tudo isso venha a contribuir com o que a gente queira para a gente acessar esses mercados que a gente tem planejado, e já que, igual como eu falei, forma de negociação já está sendo feita, né? Para que a gente, no futuro, a gente coloque a própria marca da gente, para que a gente chegue no mercado e diz assim, esse é o produto nosso indígena, que graças a Deus tivemos ajudas nas parcerias, que é importante. Né? Vários parceiros ajudou. Então é isso que eu acredito, que vamos colocar um produto de boa qualidade em cima da mesa do pessoal, do brasileiro.